Opalas na América. Aqui em Massachusetts, meus amigos compraram os Opalas que foram mexidos, arrumados lá no Brasil. Chegou, demorou, mas chegou. Ó. Esse aqui é do Bebê. Vamos aí, Bebê. Olha só o símbolo. Quem que lembra desse símbolo aqui? Aí, ó, chegou. Esse aqui é meu pé, ele já vai mostrar o dele. Cara, você tem que ver a bagunça. Coisa linda, hein? Os caras gostam. Tá certo eles mesmo. Tem que fazer o que gosta. Coisa linda, cara. Impecável. Opaleiros. Opaleiros. Ó, esse aqui é meu piá. Chegou em Miami. Vou viajar. É nóis. Esse aqui é o careca, olha. É nóis. Cadê o seu carro? Ali, ó. Aí, ele mandou vir esse aqui, ó. Opala de luxo. No. Coisa linda. A não ser que vocês andou sem óleo totalmente, aí fudeu o motor. Que ano que é esse aqui, careca? Uhum. Que ano que é esse? Esse é 74. 74. O do B. Se não achar que eu tô inventando, vai botar a placa de Massachusetts. Chegou hoje, os três Opalão. O do Jusemar ligar agora, cara. E do Jusemar? Cadê o Jusemar? Funcionou normal. Funcionou normal. Então, põe lá. Jusemar! Fala, filho. E esse é do Jusemar. Só o cara que vai levar. Ah, eu acho que não tá, velho. Eu acho que não tá. Esse aqui é o Jusemar. Fala pra mim, dá uma explicação desse carro. Chegou hoje, né? Hoje. Chegou do Brasil depois de quanto tempo? Um ano e meio. Que ano que é esse carro? 78. Mostra aí pra nós, fala pra nós desse motor aí. É, tá aí, ó. Oi. Que coisa louca, velho. Eu era mecânico, eu não sou mecânico, sou carpinteiro. É, mas é louco, né? É mexido? É. É mexidão? 78? 78. Esse, que modelo que é? Opala o quê? Comodoro. Comodoro? É 5 marchas? É, 5 marchas, freio disco nas quatro. Freio disco nas quatro. Ó, oh, vidro elétrico. Ó, oh, detalhezinho. Pera aí. Vidro elétrico. Lá. Aí ele aperta lá. Oh, quer ver? Oh. Olha aí, rapaz. Coisa chique, hein? Coisa linda, cara. 1978. Tá aí, ó, os três Opalão na América, Massachusetts. E aqui, ó, BMW, meus amigos, tudo amigo aí, ó. Esse aqui é do Bertinho. Ô, Bertinho, fala aí, Bertinho, que carro que é esse aqui, ó? Esse aqui é o Camaro. Explica pros caras aí. Camaro o quê? 73. Esse aqui é americano. Small block, é. Small block. Small block. Quantos cavalos tem esse carro, esse motor? Eu e você. Dois. Dois cavalos. Quantos cavalos tem esse carro, né? É mexido? 400, é. É mexido? 400 talvez. 400 cavalos. Esse carro é lindo. Olha aí, ó. Eles cuidam com amor. E ó, a plaquinha de Londres. Aqui é os estados que o Bebê já foi, ó. Até Chicago esse carro. Foi até Chicago? Coisa linda, ó. Abriu uma visão maior aqui. Nossos amigos, qualquer dia nós vamos fazer um encontro de carro e moto, ó. Tudo junto, aqui no quintal do Bertinho. E daí tem BMW aqui. Meu Deus. Esse aqui, Bertinho? O que que é? 74, um Camaro também. É um Camaro 74? É igual, ó. O show carrinho que é igual. É do quadro que é... 75. Esse é o Bumblebee. Bumblebee, Camaro 75? Sim, é. Só que esse aqui é V8? É, o Big Block. Ah, esse aqui é o V8, cara. Esse é o Big Block. É, rapaz, pra quem gosta de carro, cara, aqui nos Estados Unidos não é difícil, né, Bertinho? Não. O acesso. Pô, cara, o brasileiro vem aqui e faz a festa. Ó. E aqui nós temos uma mustangueira, né? Mustangueira do Beira Mar, que é dono daquele... Miniatura. Olha as miniaturas que os caras fizeram lá no Brasil. E veio também, ó.
E churrasco, e costela, é criançada brincando. Queria mostrar pra vocês. Show de bola, hein, Bartinho? Isso aqui é massa. É massa. Tem trailer, tem barco aqui também. Tem de tudo, tem até uma arara. Cadê a arara? Vamos lá ver a arara pra encerrar o vídeo. E esse aqui, rapá? E tem uma arara. Vocês estão achando que aqui em Massachusetts não tem arara? Olha aí, ó. Kiwi. Ó, kiwi. Vem cá, kiwi. Não fica brava, kiwi. Vem cá. Fala, Rai. Vai, fala. Vai, Corinthians. Essa é kiwi. Olha o chão dele aqui, ó. Pra guardar o camaro dele. E ele tá com a caminhonete da minha mulher. Aqui, ó. Ó o trai aqui. Então, e pra nós encerrar o vídeo, esse aqui é o Bebê, que organizou as paradas aí. É nóis? É nóis. Tamo junto. Ô, brother, ficou massa pra caramba, mano.